será, mano? Equipe do comandante Paulo Querestes, desejamos a todas as suas vindas a bordo do Boeing 737-800 para o voo 1568 com destino a Salvador, em parceria com as empresas da France e KLM. Nosso voo terá duração de 2 horas e 2 minutos. Sou Eveline Botamédio, chefe de cabine deste voo. Para decolagem, pedimos que desconecte o cabo de energia do seu equipamento eletrônico. A tomada será ligada assim que a vez de assento se apagar. Contem conosco para uma viagem segura e agradável. Obrigada. On behalf of Captain Paul Cadestes and crew and in partnership with our friends in KLM, please welcome you aboard our Boeing 737-800 for GOL flight number 1568 bound for Salvador and connections. Our flight will last 2 hours and 2 minutes. I am Evelyn Botamed, purser of this flight. For takeoff, it's good to unplug any personal electronic device the US before to be on the back. On as soon as the seatbelt signs has been turned off. Count on us for a safe and enjoyable trip. Thank you.
Salvador. Permaneçam sentados com cintos de segurança atrelados. Agradecemos por falarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. São 14 horas 20 minutos, horário local. Agora você pode fazer ligações e enviar mensagens. Para preservarmos a saúde de todos, o desembarque será realizado a cada 5 fileiras. Pedimos que aguarde em seu assento até que seja sua vez de desembarcar. Quando autorizado pelos comissários, retirem sua bagagem do compartimento superior e desembarque com todos os seus pertences para realizarmos a limpeza da aeronave. Sente com a necessidade de atendimento especial, devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. Na hora de embarque dos clientes com destino